é Kevin Jorginho novamente. Quem diria, hein? Meu Deus, que celular bugado. Tô vendo que tá rápido aqui, ó. Tá tudo ligado. Nem sei se tá gravando também. Finalmente. Essa última partida por cima não respeito da vida. Tá bom? Mas eu vou trazer sempre. Eu sei que eu vou vir em breve, mas... pô, não tem nada pra trazer pra vocês. Entendeu? Comenta, galera.